ver, outro caminho feito. Ai, ai, ai. CG. Nossa, tá saindo. Fazer ele dar, né? Até porque eu fazer acertar a pedra, mano. Agora vai o profissa pro torque. Fazer a curva mais fechada. Vai profissa pro torque. Agora vai, ó. Ó. Ismael tá levando o pau. Ai, meu Deus. A minha, deixa eu pegar a XR dele. Comendo poeira, Israel, rapaz. Minha moto, ele coloca pra aí, né? Ai, ai, ai. Oh, dá um medo. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Se não chega... Marreta do sol. Olha, velho! Que a boca fica uma pista louca pra caralho, fica. Velho. Fica. Oh! Oh! Oh. É massa, né, cara? Olha lá, cara. Um ponto cinquenta e quatro milímetros. Não sei do que 4 milímetros, do que. Pô, vista bonita que ficou aqui. Saiu fora. Poeira, poeira. Ah! Ah! Levou a pau da Tudei. Levou a pau da Tudei. Levou a pau da Tudei. Que top, cara. Ei, eu vou boa. Fazer... Aí, pessoal do grupo, ó, já tá pronto pra nós tudo vir pra cá já. Rapaz. Cara, agora eu vou vir todo quebrado. E agora? Ei, arregou. Ficou bravo. Ficou bravo. E agora?
A minha merda, o pneu da frente. Ó, o solzinho pegando, ó. Nunca mais pega tudo aí, né? Ah, agora eu vou mandar ele parar um pouco. Oi, Richard! Oi, Richard! Ó o valo, cara. O poeirão do caralho. Ih, tô aí, ó, tô desde essa arpa na frente. A já. Minha tem que dar uma limpada no cabrador. Bah. Ô, cara, pensa se o vídeo ficou mal. Vocês parecem uma pista legal, cara. Assim, ó. Deixa eu ver. Como ficou? Tomei um